Inflação em alta e bolsas caindo. Nós vamos dar uma olhada hoje em como está, como foi o fechamento da bolsa na semana passada, né? Na realidade, como foi o S&P 500, e a gente também vai dar uma olhada aqui no Yahoo para dar uma consultada como é que foi a nossa bolsa aqui, que também fechou em baixa, e o que que está acontecendo com isso tudo. Primeiro ponto que eu quero deixar claro aqui é que a gente está num momento que não é nenhuma novidade. Nós já tivemos momentos similares, principalmente com relação à questão da inflação. O Brasil já viveu momentos de inflação altíssima. Obviamente, nossas taxas de juros também são extremas, sempre foram bastante elevadas, né? Nós sempre operamos num nível de juros bem alto, salvo nessa época dessa crise de saúde, que realmente jogaram a taxa de juros para um patamar bem baixo, e houve também um incremento muito forte nos gastos nas transferências de renda. Então você teve uma transferência de renda bastante forte, o que levou associado também a algumas questões de preço de commodities internacionais, que levou para uma situação de inflação que a gente está vivendo agora. O emprego, né, no emprego no Brasil tem mostrado sinais de recuperação, embora a gente precise olhar isso também com detalhes, porque apesar de você ter redução no nível de desemprego, você também pode ter tido uma menor procura por emprego. Isso aí reduz, porque isso é o que se chama de desalentados, né? As pessoas que param de procurar emprego, elas afetam menos o índice de desemprego. Muito bem, então a gente vai dar uma olhadinha geral nisso aí, e estando aqui essa semana, que é uma semana que vai ter reunião tanto do Fed, né, reunião do Fed para decidir as taxas de juros dos Estados Unidos, quanto a nossa reunião do Comitê de Política Monetária, que vai decidir a taxa de juros aqui no Brasil. Então vamos dar uma olhada aqui como é que foi nessa semana passada. A gente está aqui com S&P 500, vamos dar uma olhada numa semana, né, nos últimos 5 dias. Olha só o que que houve aqui com S&P 500. Foi um verdadeiro Aqui, ó, tem uma super queda aí na sexta-feira, e essa queda aqui, e ela vem, né? Quer dizer, foi um resultado aqui de uma queda de 5, 5 e quase mais 5,5%, né, no, na semana. E se a gente der uma estendida disso aqui com relação a, vamos botar aqui no máximo, né? Porque aí a gente dá uma olhada aqui. Um ponto que eu gosto de chamar a atenção é o seguinte: é que esse é mais ou menos o comportamento, esse é mais ou menos o comportamento da bolsa de valores. Tá? Ela vai, ela sobe, desce. Ela teve aqui, olha, isso aqui foi a Covid, veja, teve aqui uma queda forte, mas a gente teve situações lá, né, de 2000, aqui 2008, né, aquela grande queda lá em 2008. Mas a bolsa americana aqui, olha só, ela vem, isso aqui é uma tendência de alta de longo prazo, né, quer dizer, que você vê que ela vai subindo, e agora ela tá aqui, ó. Ela está aqui nesse pontinho aqui que a gente olha, que não é esse pico, que esse pico aqui que chegou a mais ou menos 4.700 pontos, né? Então ela está hoje em 3.900 pontos. A gente vê que, se eu botar aqui, está dando já quase, né, 20% de queda, porque do pico, 4.700 pontos vezes 2 daria 970, daria uns 940 pontos abaixo, né? Então tá quase chegando lá nos 20% de queda, mas é uma queda bastante considerável, né? Uma queda bastante considerável do pico. Vamos botar aqui nos 5 anos para a gente dar uma olhadinha aqui. 5, não, vamos botar um ano, né? Um ano que fica mais, olha só, tá? Aqui, ó, um pico aqui, certo? E essa queda aqui. Então, se a gente botar aqui, a gente vê que realmente houve
uma queda acentuada daqui para cá, mas essa queda ela não veio de uma vez só, ela foi vindo, ela vai descendo, né? E vai até chegar a esse ponto. A expectativa, e aí vou só dar uma configuração, às vezes, nós temos o chamado mercado do touro e o mercado do urso, né? O mercado do touro, que o pessoal chama de bull market, né, nos Estados Unidos, é o mercado de subida. Então, quando o mercado está no touro, né, vamos dizer assim, ele está subindo. E quando ele está no urso ou no bear market, ele está caindo, ele está indo para baixo. O pessoal faz essa associação porque o touro, quando usa os chifres, ele vem de baixo para cima, ele vem jogando para cima as coisas. E o urso, ele ataca com as patas puxando para baixo. Então, essa alegoria que é utilizada para chamar de mercado de touro ou mercado de urso, nós estamos passando por esse momento, e aí que é onde eu vou colocar até uma figura aqui. O mercado cai, né, com a maior inflação em 40 anos, e a expectativa de que o Federal Reserve, nessa semana que vem, eleve as taxas de juros ainda mais. E aí mostra aqui a foto aqui do velho urso, né? O ursinho aqui esse aqui não é bem um ursinho, né? Esse é um ursão, e a cara dele ali meio que dominando o pedaço, que é o que a sensação dos investidores nesse momento. E aí vão algumas questões, né? No Brasil, nós estamos vendo uma taxa de juros bastante elevada, e se a gente der uma olhada aqui nos títulos do Tesouro Direto, a gente vai ver, né, que, olha só, os títulos prefixados para 2025 pagando aí 12,62% ao ano, o prefixado para 2029 é uma taxa ainda maior de 12,76% ao ano. Isso aqui mostra que a curva de juros, isso é, se a gente olhar as taxas de juros nos prazos, elas a curva ela está no seu formato normal. E isso não é muito bacana para uma situação dessas que nós estamos vivendo. Por quê? Porque o ideal nesse momento seria uma curva meio que invertida. Por quê? Porque mostraria que a expectativa de inflação para frente, de juros para frente, estaria mais calma do que é a situação atual. Então, nesse cenário, nós estamos vendo que os juros estariam numa ascendente. Então, a taxa de juros desse momento ela estaria refletindo uma taxa mais baixa, e a taxa de juros lá na frente uma taxa mais alta. Isso aí não é muito legal, porque a gente acha que nós estamos vivendo uma taxa bastante elevada para os padrões que nós estávamos aí usufruindo nesses últimos dias. Eu falo usufruindo por quê? Porque a taxa de juros baixa nos favorece do ponto de vista econômico, porque ela permite um maior crescimento. É claro que a expectativa para esse ano é de um crescimento maior do que o mercado estava prevendo. Isso é a expectativa do governo, né? É para um crescimento maior. E aí a gente tem alguns elementos também que podem apontar para esse aumento, que seriam essas transferências de renda mais fortes que têm acontecido, algumas situações de liberação de saque de FGTS, algumas situações de tentar retirar impostos aqui e ali para gerar um maior, para tentar salvar um pouco mais da renda do trabalhador, e essa renda servir para que ele adquira mais produtos. A gente está vendo um aumento no emprego, né, no índice de emprego, e isso aí realmente vai ter um efeito, né, uma redução no nível de desemprego. Ela vai ter um efeito, tem um efeito na inflação e no crescimento econômico, né? No crescimento econômico, porque você vai
trazer mais gente para o mercado de trabalho e trazer mais gente para o mercado de consumo e trazer mais gente para o mercado de crédito também, embora nós estejamos com essas taxas aqui que não são nada bonitinhas, né? Se a gente continuar aqui dando uma olhada no, nas outras taxas aqui, se nós pegarmos, olha, houve mais uma vez um descolamento da Selic aqui, esse numerinho aqui que já estava aí na casa dos 10, voltou aqui para a casa dos 11, né? Então a gente está, isso aqui não é legal, a gente estava quase encaixando essa taxa aqui, mas ela ainda está bem alta para o que a gente gostaria que tivesse. Bom, quando se fala de IPCA também, você tem aqui IPCA mais 5,46, IPCA mais 5,70 para o Tesouro de 35 e 45. Isso aqui são taxas que estavam mais ou menos lá naqueles momentos em que a situação estava ainda mais com uma expectativa mais satisfatória, porém elas estão um pouquinho mais elevadas, elas estão aqui quase no pico daquele momento. Então a gente acha, quer dizer, pelo que as taxas de juros estão nos informando, que é como os mercados reagem, né? Eles reagem pelas taxas de juros, a situação não está muito lá para o colibri, não, ela está mais para o urubu. Mas dizer só o seguinte, que é o que vale a pena falar nesse momento, é o seguinte, é que a gente já passou por tudo isso, certo? Volto a dizer, se a gente lembrar do gráfico aqui, vou até colocar, ver se ele está aqui de volta para eu colocar para você. Então aqui, olha, o Ibovespa, a gente vai botar aqui no nosso máximo, a gente vai olhar aqui, ó, tá, a coisa vai, vem, sobe, desce, passa um tempão aqui lateralizado e tal, mas vai, sobe, desce e tal. Então, assim, é da história. É claro que existe uma série de estudos e uma série de discussões que a gente pode ter aqui dizendo que se você tira o dólar, se você põe o dólar, quer dizer, se a gente colocar o dólar aqui, é um outro ponto, nós vamos ter uma queda mais acentuada no ano passado, porém esse ano provavelmente a gente terá uma curva mais para cima, porque você teve uma redução muito forte do dólar, então, do dólar no Brasil. Então, quando você tira esse dólar, né, do Ibovespa, esse dólar mais barato, a relação, o Ibovespa em dólares, ele vai aumentar, independente, quer dizer, lógico, ele vai aumentar da posição que ele está aqui, né? Então, se ele estava num ponto, ele vai ficar um ponto mais alto, ainda que ele esteja na descendente. Não é, às vezes é possível reverter a curva, mas nem sempre isso acontece. Mas, enfim, essa semana, na segunda-feira, vamos esperar para ver o intermitente do Focus, se ele sai. Ele saindo, a gente volta a falar sobre ele. E eu queria ouvir o seu comentário, se você está prevendo que a inflação vai bater a expectativa anterior que a gente tinha aí do Focus por volta dos 7, vamos lá, de 7,5% a 8,5%, que na realidade a última que eu cheguei a trazer aqui no canal estava na faixa de 7,8 e tal. Vamos botar se estaria mais ou menos por aí, ou se você acha que vai explodir. E também você pode dar o seu chute para qual será a taxa de juros que o Copom vai divulgar na próxima quarta-feira. Então, quarta-feira que vem ele divulga a taxa de juros. Qual será a taxa de juros? O Copom vai subir 0,5% para 13,25%, ou vai subir 0,75 para 13,5, ou vai subir 1% para 13,75. Então, se quiser ir acima ou abaixo, também fique à vontade. Coloca aí no comentário, que é para gente, a gente discutir sobre isso daí. Na segunda-feira, a gente vai falar, saindo o relatório Focus, a gente também vai falar sobre quais foram os resultados do relatório Focus e o que o mercado está pensando para lá. Então, é isso aí. Se você gosta desse conteúdo e ainda não fez sua inscrição no canal, inscreva-se, marque o sininho de notificações,
deixa o seu gostei aí e compartilha esse vídeo, que é para a gente se encontrar no próximo. Até lá!